'Cause I've been trapped inside this heart of mine. If you could let me out of my body, this feeling's got me out of my mind. Without you, without you, without you beside me. Without you, without you, without you beside me. Thank you.
7-7, stand by for identification. Austin 5-9, identified. Confirm your next waypoint. KLM 26, radar contact lost. Austin 6-6, from present position, direct captain. Follow the alarm, just walk to the Charlie. Response to departure, evening, radar contact. Climb and maintain 1-4,000. Climb and maintain 1-4,000, Air Canada, 452, Oakland Center. In approach and check 300 degrees, 10 knots. Nikki 186 is approach Batard, identified. Continue descent level 100, direct physics. Deixa-me confirmar se não estás a dizer besteiras. Não, é isso. 10.700 então. Não, é. Pronto, ganhaste. Então, mas isso foda-se. Não, ganhaste tu. É 10.700, não é 10.900 que me está a dizer. Não, mas ganhaste que o teu é melhor que o meu, é o mais novo. Mas. Mas. E com o OBS, isso pesa? Não sei, eu não experimentei. Ah, não experimentaste. Mas é por isso que eu agora fico na dúvida, foi por isso que eu fiz aquela pergunta, tu gravas em quê? Com a GeForce? Ok, ok. Ah, com um processador desses podes usar o OBS à vontade, foda-se. E acho que pelo menos fazer um voo de Congonhas para a nossa área de presentes. Mas ainda não saíram os... Os coisas para a vacina, mas nem sequer. MTLs, ok. Já. Não sei. Então, como é que tu vais meter na vacina? E como é que isto é automático, pelo que eu percebi. Isto faz o matching com os aviões que tens no simulador. São poucos. Só de linhas aéreas só tenho 4.
Tá, meu, tá, mas é o que temos por agora. Se queres te diga, ainda não pesquisei bem isso. Eu sei que há um mega pack, mas a questão é, se tu metes no, por exemplo, vais voar com o fly-by-wire, será que fly por cima deteta isso? A VATSIM teta, não mostra aos outros. Enfim, quem Por exemplo, tiver outro simulador, mostra. a questão que eu estou a perguntar, tu tens dois aviões agora, estás a ver? Tens o Zumo, que é do simulador, e tens o da fly-by-wire. Se fosse, imagina, tu Mas há está uma bem. textura, há um mega pack que é para o Zumo, certo? Ok. Então, Há muito mega boa pack. noite. Ah, A grandes todos e noites. todas. E a minha dúvida é o seguinte: através de baixo desse pack para outro avião, não para não para fly-by-wire. Baixas para outro avião, baixas um mega pack com várias companhias aéreas. Será que depois, quando vai se conectar a rede global ao de cima, aquilo vai-te buscar as texturas do outro avião ou tens que vai buscar as texturas do avião que estás a voar? Não foi, não. Espera, não, Vou mas esperar aqui. desde a outra vez. Vou tentar estar a tomar atenção. Por exemplo, Olha, baixas um mega pack, certo? faz o download do Megapack. Exatamente, com várias texturas. Ok, mas Megapack que é de MTLs? Não, estás-me a dizer que não existe? Eu acho que não. PFS não. Ah, existe um mega pack para o Microsoft X-Plane. 2020. Não, para o Microsoft 2020, sem ser de MTL, ou seja, são texturas da aeronave. Ah, ok. Pronto. E depois será que a VATSIM vai conseguir ler essas texturas da aeronave que tu tens e vai-te projetar, Mostrar aos outros. mostrar aos outros e mostrar-te a ti o que os outros são? É uma boa questão, não sei. Não sei. É uma boa questão, é. E tenho outra pergunta, aquela que eu já fiz muitas Ah, vezes. pera, eu acho que. Epá, eu Basicamente, tenho a vontade de dizer que não, pá. porque tu vais baixar esse megapack que só existe para uma aeronave. Ou seja, o megapack só existe ainda para uma aeronave, que é do simulador o normal. Eu Porque o acho de. que não sabes porquê. Ah. Eu acho que não porque. Aquilo, tipo, imagina. Como é que a VATSIM sabes que estás a usar tipo EasyJet, digamos assim? Acho que é pelo callsign. Prontos. Ou não? Não, Sim, pera. Não, sim, não. sim. A gente, pera lá. A gente, tipo, pelo menos na EVAL, quando tu submetias o plano de voo e não sei o quê, tu tinhas de escolher, não é? Tinhas Sim. de escolher qual é que é. E na VATSIM tu metes mesmo o TAP e não sei o quê. Estás a ver? E aparece Na lá o VATSIM. A320 e não sei o quê. Aparece a TAP. Mas isto no X-Plane. Lá Porque está. eu. Não, Porque no agora. MFS também. Vê lá Não, aqui porque. no meu. Vê lá aqui no meu. Porque eu Vê fui. no Eu meu. fui. Tá bem, espera aí que eu estou a ver onde é que estás. Estás aqui não sei onde. Porque eu fui aqui há tempos fazer um voo da TAP para Lisboa, Madeira. Estás a ver? E pronto, metes. Prontos, Olha aqui. desconecta. Já. Conecta. Prontos. Mete aí TAP. Muito aqui, tá. Pronto, mete ali a linha A320. Não tem tap. Pronto. É esse problema, né? É isso que eu estou a dizer. Como é que ele vai associar? O calcinha é TAP, tudo bem. O calcinha pode ser TAP. Mas como é Não, que ele agora vai. estou a voltar a pôr o meu. Sim, é o que eu estou a dizer. Como é que ele sabe tu. O calcinha vai ser TAP, mas se não tens as texturas MTLs da TAP, como é que o. É através daquilo que ele vai saber se estás a usar a TAP ou não. Eu acho que não, pá. Eu acho que não. Eu acho que é aqui nesta drop-down e não sei o quê. Se No calhar é por calcinha. isto detectar que eu estou com o MFS, que não deixa escolher TAP. Estou a achar estranho ele não deixar escolher TAP, né? Isto é uma questão muito. Não sei. Eu acho que tu, algures no software, é que dizes qual é que é tipo a tua livery, né? Qual é que é a companhia. E depois com as MTLs é que a VATSIM mostra aos outros tipo, já, estás com a TAP, Mas se não TAP, tens, meu se Deus. não tens MTLs. Eu não tenho. Não, quer dizer, se eu pudesse escolher no software, estás a ver? No VPilot, se eu pudesse escolher, mostrava aos que têm as MTLs. Eu não tenho. Mas os que têm vinham-me como TAP, estás a ver? Ou seja, é que eles tivessem a Intel da TAP.
Porque Ou seja, a eu textura, neste escolhi. caso, a textura. Exato, porque eu escolhi no VPilot, eu sou TAP. Então aqueles que tiverem MTL mostra-lhes TAP. Acho eu que funciona assim então. Deixa eu ver. Num VFR on top, olha para esta maravilha. Por acaso ainda é uma coisa, a ver se eu apanho uma situação boa para fazer aí um VFR on top. Ainda vou voar pouco, pá. Já não vou há uma semana. E é pouco. E é pouco, diz ele. Não, mas este fim de semana não tenho planeado voar, pá. Já estou a ressacar. Só de Oh. pensar. Só de pensar. Eu vou aproveitar que eu vou levar a minha filhota para a cama que está a dormir ali no sofá. Nossa, Vamos já. a minha. Esta porcaria toma aqui sempre a brecar. Isso é que é pior. Qual é a Onde é que merda está o da pista 1? ITT? O ITT. O ITT de Pois é. merda. ITT que chega. Ai, ai, Fuel. Titi, ai, mãe, Titi, lá, lá. Beria, Qual é a merda da. caralho. Não Do. foda-se o texto, caralho. Tenho mais medo. Metar. TFFO. Mil e quinze. Como é que se mete o autopilot neste avião? Tirar aqui um bocadinho de som de fora. Faz um teste um dois, teste um dois. Testam dois. Como é que se mete a altitude neste avião? Gostava de saber. Atitude. Adorava saber. Pelos vistos, não sei. Pista 1 zero. Um dois. Tá gasto, porra. Cacete. Está mesmo estes gastinhos. Onde é que andas? Estou à tua direita.
Mas eu vou-te acompanhar para a pista. Também. Vou já atrás de ti. Dar aqui no... Então, porque é que isto só está a dar? O que é que isto? Mas estou num caminho um bocado estranho. Pois estou. Está mal. Faz mal. Quer essas vais dar a base? Não. Isto é um Beach Baron. Ou como é que está com o Beach? Mas já vejo. Se calhar não estou. Aqui apareces com um A330. Já. É que nem é um pequenino, é um A330. Isso é para. É impossível. Chance. Qualquer coisa aí. Que é isso? Não está. Era aí. Que é isto? Desapareceu. Não, não. Estou bem, estou bem. Desapareceu. Estou bem. Vou falar disso. Até já, volto. Até já. Até já, até já. Até te estou a ouvir aqui atrás. Hã? Jesus! Estou bem conectado. Até te estou a ouvir aqui atrás, a dar ao gatinho. Porra! Sério? E está ao ralenti. Pois está. Ligar o Akars. E a dizer, por falar nisso, multi-engine rating, man. É só umas horitas, meu. Também ouvi dizer que sim. Acho que vou fazer essa merda para o ano que vem. Voar um snackzinho. Graças. Que é isto? Ah, está livre da esquerda, livre da direita. Está livre de tudo. Sim. Tenho que ficar à tua espera. Pitelo. Com medo. Vou vaca. Já partir daqui. Já vais partir daí. Isto se não muito mal. Muito bem. Sim, é isso. Dá para descolar daqui, é verdade. Isto é motor a fundo e toca a andar. Estou a 20 minutos do destino. Não. A voar. Destino. Voar como manda a regra, que é full throttle. Destino. Mm-hmm.
alimentação. Então é explorar e depois virar para noroeste. À esquerda. Cuidado, não digas virar. Voltar à esquerda. Há púdicos. É, olha que eu já tenho aqui um dislike na live aqui de, no YouTube, deve ser por causa disso. Nessa é de um púdico, com certeza. Mas, se fores ver aí ao YouTube a live, já tem um dislike. Se esta merda do virar, pronto. Não devias ter dito virar. Eles aparecem aí. Eles aparecem sempre. Nem está ninguém a ver. Qual é o. Mas pronto, olha. Q&H. E 15. B. No MFS é B. B. Ah, pá. B de bezigo. B de blica. De vaca. B de vaca. Baião. Baião. Diogo, conhece essa de Baião? Não. O gajo liga para a EDP. Não, para é, tu tens de ouvir, foda-se, tu fui mesmo anónimo para a EDP, essa está tão boa, mano. O gajo, menina, menina, está gozando comigo. Oh man, o gajo a dizer o nome, tipo, então diga lá como é que é o seu nome. José Pedro e Castro, eu vou-lhe ter devagarinho, José, com S, não é com Z. Como é que é, José? Pedro... Com O, não é com U. Quando era pequenino enganava-me nisso, mas agora já sei. I é um E. Lê-se I, mas é um E. Está a achar graça? Castro. E depois a bacana no fim vira-se. Então, Sr. João, Pedro e Castro, o gajo. José! Olha, o gajo soltará tudo e a mulher no fim da chama. Temos que apoiar um novo movimento. Hashtag sei não do Eurocontrol. Ai, mas tá. Eurocontrol é já. Esse movimento pisa. Não, ah, sei, já não, vou sei não. Ih, é que o cara que está uma ventania. Deus me livre. Pois está. Um gosto. Virar. Vi voltar. Voltar à voltar, bitilo. É pá, mas este ortofoto, Jesus. Olha os púdicos, Vitil, que eles andam, eles andam aí, como diz. O ortofoto está muito bom, foda. Os púdicos andam aí. Ai mãe, que o avião vai-se desfazer todo. Eu não dou conta aqui com as câmaras, mas de resto. Ora bem, mas tem que atravessar aqui a tempestade ou quê? Não, para mim foi tranquilo. Veja relâmpagos. E aqui é a baixa altitude. Mas está um ventinho, tá? Ventinho dos bons. A cerveja já está no ar? Tá. Esta biblioteca. Essa tua biblioteca, Bitel. Como é que tu. E outra bacana do GTA, já experimentou aqui o MFS ou ainda não? Não achas? Nachas. Achas. Achas. Ele acha. Acho que sim. Fala pelo menos o alfabeto fonético, sabia? Yeah. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Dá-me lembrar. Até flashada que ele veio agora, como caralho. Faz uma flashada? Acha isso bonito? Que nasce na senhora.
Quanto é que custa um cofre num banco? Foda-se, tens assim tanto dinheiro? Lá está, não é para guardar dinheiro, senão punha simplesmente o dinheiro no banco. Depositava, é o chamado de depositar. Mas se um gajo quiser guardar bens valiosos, tipo cromos de Pokémon, estás a rir? Eu não, sei que, sei que há alguns gajos que valem milhares de euros. Pois é. Um amigo meu até ficou maluco. Tenho um amigo que tinha uns cromos de há não sei quantos anos atrás, até pediu à mãe para ir ver a... Nossa, não estou a gozar. A ver quantos é que eram os cromos que tinha, quando viu que havia um gajo que, pronto, ficou milionário à pódio. Mas ele disse que não estava em condições o suficiente para poder despedir-se do trabalho ainda. Tenho de ver como é que isso funciona. Não que eu tenha alguma coisa de jeito para guardar, não tenho nada, mas lá está. Eu é naquela. Eu até não me importava de fazer umas coleções de qualquer merda. Mas tenho medo de ter as coisas em casa. Estás a ver? Yeah. Na Candas Duarte. Traste. A Candas Bruno. Estou a 30 milhas de. São Bartolomeu. Pumba! Bartolomeu. Também vi agora uma flashada. Vira aqui um bocadinho. Graças a Deus, vejo os ecrãs. Aqui é o G1000. Esse é o grande caravana do G1000, está fixe. É mesmo lá o da Suzy Air. Altitude. Uma? Mas não faz. Mas São Bartolomeu, eu há bocado tipo, spawnei lá só para ver como é que estava e estava tranquilo. Aqui está. Não, mesmo no Simtalkit diz que está bom lá. Okay. Que a saída é que está mais complicado. Acho que é que o Daniel Garcia me vai chatear para falar com ele ou não? Calhar não. Ele não me chatear, eu também não chateei ele e ficamos assim. Lá em São Bartolomeu, está para a pista que é fedida ou está para o quê? Eu acho que está sendo fedida para a pista que está sendo fedida, digo. Aham. Não percebes nada do que eu disse. Eu também não. Deixa-me lá ver um Sky Vector. Sky Vector. Ai, vetores. 3000. São Bartolomeu mesmo, São Bartolomeu propriamente dito, não tem metar, mas ali o Princesa Juliana, ali ao pé, diz ventos 100. Pois, está mesmo para a pista fedida. Está fixe. Está peixe. Nós vimos de onde? Vamos aqui, exato, Le Rezé. Ponte à Pitre. Le Rezé. Está bem, está fixe. Quem escolheu? Isto foi fixe. A gente podia fazer aqui um interilhazito. Uma tour aqui, a gente tem uma tour aqui. Não. Não temos, devíamos ter, pá. Muito giro. É mais uma daquelas coisas a fazer uma vez na vida, não? Pumba! Ai, ai, ai. Acho que este aqui é Cuba já ou não? A Cuba é este aqui, acho.
né? Havana, Varadero, isto é Cuba, né? Santa Clara, Canágua. Kingston. Depois este aqui é o Haiti, né? Se passa aqui. Flight Hazard. Qual é o Flight Hazard? Disposal. Olha o aviónico. Epá, só agora vi o chat. Não está aqui no chat. Ah, coitado. Já ninguém gosta do YouTube. Se calhar não. Epá, aqui está vermelho. Está vermelho, está na altura de tirar. Era um bocadinho de rotação. Oito minutos já. Sabia um dalho. Dalho zero. Dalho. Estou a abolir, a mexer em ambiência, sério. Bom trabalho já agora. Kiri, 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 kiri. Vê lá, como é que se anda para a frente? Como é que se puxa o banco para a frente aqui nesta porcaria? Sabes? Aqui no ponto? Não. Pois não, X-Plane é aqui nos pontos. Está aqui. Oi? Também não. Olha, pronto, já fiz merda, né? Pois claro. Já não sei desfazer a merda que fiz. Ah, já. Uma coisa que nem me incomoda um bocado é as câmaras. É. Ah, boa, olha. Andar assim de lado funciona. Ok, boa. Maravilha, agora estou mesmo no nariz. Era isto mesmo que eu queria. Este cenário. Era isto mesmo que eu queria. Exagerei um bocado, mas não faz mal. Então bora lá. Autopilot off. Hã? Não, isto não é autopilot. Autopilot off. Que clhante. Até porque estou-me sempre afastado da rota. Liga o autopado. Não, já vou com o autopado te ligado. Merdas no banho. Temos controle. Temos uma espécie de controle. Mas se vai mesmo controlar ou não, isso já não sei. Uma espécie de merda. É, olha aí. Desde que não seja o nosso outro amigo da Ival que dava separações de 20 milhas, tudo ok. Tudo ok. Traffic Information, muito perigoso, está às 11 horas, 20 milhas. Ai, coitado. Vais me esquecer. Confirm 20 miles. What? Ok, sir. Are you deaf, sir? Are you deaf? Traffic in Cascais, hold short. I'll call you back. Do not call me, I call you back. Não é preciso bater mais no ceguinho. Espera aí, eu tenho que meter essa merda.
tens nada que me desse, vais meter isso no cu, mas é. Bolachas. Bolachas? No cu. Bolachas no cu. Bolachas no cu. Então, onde é que vocês andam? Enfim. E porra, está este, este avião está a levar uma tareia. Este anda por todos os lados. Vai ser qualquer coisa. Ari deve ser. Vocês já pensaram qual é que vai ser o próximo destino? Por acaso ainda não. Por acaso ainda não. Olha, uma cena fixe também é Catalina. Catalina. Catalina, tens a cena da Aspen? Cacete. Aspen, mais. Que é o mais interessante. Valdez. Causa lá do Stoll, não é? Não sei se é. Mas não é. Yeah, não, deixa estar. Não é nada de fucking approach. Mas Catalina é um bocado que é mesmo no topo da ilha. E principalmente no MFS depois tens. Bem, e no X-Plane também com o ASXP. Tens os updrafts e os downdrafts. Podem ser ou não desafiantes. Mas há Cruzvel, temos de ir a Cruzvel também. Sim, sim. Isso iremos. Podemos fazer também lá o Paro e Katmandu. Sim. Paro é que é aquela onde aterra o A320, não é? Sim, sim. É. Olha, já estou a chegar, terra à vista, já estou a. Cacete, que gantareia. Eu não sei se vou conseguir aterrar isto, mano. Como é que eu vou conseguir? Caçar isto. Ó, Bionic, podes ver o YouTube só agora um bocadinho que eu vou aterrar. Depois podes ver, podes passar outra vez para a Twitch, pá. Ei, mãe! Estou aqui tão sozinho. Meteu o pé, não sei como é que ainda estás vivo. Gelada. Tareia. Gelada. Eu estou no Unicom, estou já a dizer aqui. São Bartolomeu Traffic. Delta Eco India, Zulu Whisky, right downwind, São Bartolomeu, não sei a pista sequer. Vamos ver aqui um videozinho então. Eu acho que a pista é 09 ou não, pelo menos. Qual videozinho? Ora, ah, vai lá ao Twitch. Twitch? Estou a vestir a t-shirt da MVA. Estou a vestir a t-shirt da MVA. Estou a vestir a t-shirt da MVA. Ei, mano. Tu. Oi. Twitch TV. Mickey VA. Vai já aqui a som do motor. Ah, tá aí. Estou a vestir. Estou a vestir a t-shirt da MVA. Engraçadinho. For departure, stand by, do not call, I'll call everyone. Ready for departure. Aí, ganda print, eu ponho aqui em X-Plane, mano. Ok, are you desperate? Está muito bom, sim senhor, está muito bom. Agora também apareceu no YouTube, vai. Está a ficar de merdas. Deve ser. Então bora lá. Isto não tem carbide, é só mesmo a campeão. Ok, tirar o pau. Bora lá. Ari deve ser. Um bocadinho. Chega. Caralho. É demais a moléstia. É de verdade. E a nossa camarada Play Crazy Games está a fazer Madrid-Luxemburgo. Maravilha.
Boa viagem para o camarada. Cara, isto agora é tudo DC6, DC6. PMDG. Cara. Haja dinheiro. Yeah. Quanto é que custa essa merda? Não sei. Nem quero saber. Lá está. Oh. Onde é que é a entrada? Explain para a pista everywhere. Para... Ajudar por aqui por isto. É ali. Acho que todos vieram outra vez da rota. Ah, tá aqui. Mas assim. Uma vergonha. Deve ser. Uma vergonha. Estou em final, vamos lá ver se não me vou esbardalhar. Estás na final? Então para aí, vou virar para o final. Vou fazer aqui uma marosca. Faz lá a marosca. Tens de tirar isso da frente. Já tirei, relaxa-me. Pronto. Nervosa. Epa. Faz-me lembrar um colega meu, fogo. Relaxa. Relaxa, que encaixa. Pronto, já estás em direto. Ei, para o mundo? Sim. Olá, boa noite. Estou duplamente em direto. YouTube e Twitch. Ataco. Digo eu. Aqui estamos nós, nestes 70 nozes, 75 nozes espetaculares. Vou achar um bocado estranho que isto... Ah, isto é o track. Onde é que está o ground speed? Aí, ground speed 50! Caramba, nunca mais lá chego. Vou-te mandar ali o olho. Aquilo. Nunca mais lá chego. Com estes 50 nozes. 50 nozes. Eu não vou conseguir ainda fazer a aprender. Aterragem à primeira. Vou ter que fazer um low pass. É melhor porque pronto, né? Ui, vais parada, quase. É o que eu estou a dizer? Estava a 50 nós, ainda abra um bocadinho. Mas mais vale assim. Lentinho e seguro do que a outra bacana, né? Que grande é cacetada, foda-se. Os aviões de clube, man, de aluguer, levam uma escáfia. Caramba. Eu acho piada que a gente passa a vida a gozar com os chineses, que aquilo é tudo qualidade XPTO, mas o prédio lá nos Estados Unidos também foi de caraças, não é? Yeah. Ah, já estou a ver a pista, ok. Então deixa. Ia para dizer, não é que está a pista, caralho. Deixa lá aqui. Faz um bocadinho desenquadrado da pista. Relaxa, ok? Relaxa. Tem calma, ah, estás a ganhar dinheiro. Tem calma. É o que o teu colega diz. Yeah. Ok, vou pôr agora. Relaxa. 20 calma. Flaps. Olha que assim morre cedo. Epa, mas... E conseguir ver alguma coisa? Conseguir ver alguma coisa é que está quieto. Ok. Mais uma de flaps. Já estou. Carambas.
tomar o olho aqui nisto. Aí, 10 segundos. É, Paulo, o que é que não dá para meter mais para cima, pô? É, bora lá, bora lá. Vou aqui de faca nos dentes. E caralho, agora ia para mexer na tua câmera. Já está. Caganda burro. Olha para isto, man. Isto é fedido, man. E ainda por cima isto tem a merda do crash ligado. Nem sequer posso bater numa puta de uma árvore. Carambas. Desligou o modo batuteiro, anda lá. E... Carambas. Isso não tem tantas árvores encostadas à estrada, acho eu. Na realidade, queres dizer? Sim. Ai, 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 meu Deus. Graças, já estava atrasado. Estás a dizer? Go around, go around, go around. Go around do caralho. É pá, água. Vou carregar o travão. Vai embora. Ai, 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 ai. Já está. Já está. Isso durava em 2 metros. Foda-se. Então, ABS, então, amigo. Então, é. Fui. Caramba, mano, é fácil, meu. Foda-se. Pronto. Uma grandíssima merda. Ah. Agora vamos nós, anda lá. Isto é um Bartolomeu Traffic Delta Equindias Whisky Runway, sei lá, 09 era vacated. São um Bartolomeu Traffic. Porquê que eu não tenho roda ligado? Carambas, meu, vocês viram aquilo? Eu não sei, sinceramente, na realidade, não sei como é que um gajo aterra aqui, meu. Só se isto for um bocadinho diferente do simulador, mas foda-se. Seja, vocês viram aquilo? Não sei, sinceramente, não sei. Bom. Coisa. Pipes up. Strobes. Navigation. E pronto, então. Ai, que isto não sintoniza, meu. Sintoniza porque. Sintoniza? Não. Ah, ao contrário isto. Está certo. Ora, fala aí, Auron. Olá, está tudo bem? Não, na frequência, cara. Ah, stand-by. Menos 150. Assim já sei se estou perto ou se estou longe. Claro. Deixa só ligar aqui o aviónico. Oh. São Bartolomeu Traffic, on blocks, Mikio, Anana, 84, São Bartolomeu Traffic. Estou longe. Correction, Delta Echo Indies Elite. Ainda estou longe. Essa não é muito longe, mas. Caixa. Vou ver aqui. Na VATzinho. Vem na vadezinha. Olha, vou subir mais um bocadinho. Mais longe, vocês vêm com que. Com 170. É, Duarte, e tem aspas, ok. Mas com 170 de indicada, não? Sim. Vou com. Está aqui a dizer. 216, diz aqui. Estou a levar com 43 de cauda. Uhum. Ok. Qual é o teu... Ah, é o Baron. Ok, olha, boa sorte para o vosso mocejo. Sinceramente, não é fácil. Agradecido, agradecido. Eu aterrei de TBM, portanto. É pá, as árvores abanam, pá. Que maravilha, olha para isto. Qual é a graça? Vocês viram os dois da MFS? Não. Acho que o Eduardo tem isso.
Eu tinha, há uns meses. Tinhas? Sim, quando eles... Eras alpha tester também? Não, tinha o... Como é aquela coisa que se chamava? Ah, o Game Xbox. Pass. Game Pass, sim. Oh, acho que ia ter 2 meses ou 3. Oh, pois é, depois aquilo era o quê? 1 euro passou para 10? Não. Já não me lembro. Sim, acho que passou para 10 euros, sim. Pois é, também cancelei aí, é verdade. 10 euros fogo, devem achar que um gajo o quê? Anda nas ações, ou caralho. É. As repórteres são caricatos para caraças. O gajo está a fazer a reportagem do avião. Do prédio que colapsou no prédio ao lado. Está numa varanda no prédio ao lado a fazer a reportagem. Cris, que é isso? Sei lá, os outros fazem no chão, né? Lá ao pé, no parque. Qualquer coisa, agora o homem vai para a varanda do prédio à frente a ver se lhe calha a sorte grande também. Mas era um bocado de sorte a mais. Opa! A mim é que não me apanhavam agora ali numa varanda de um prédio ali ao pé. Sabes lá se é, sei lá, uma coisa no subsolo ou qualquer coisa. Eles ainda não... Enfim, eles mostraram aquilo, a piscina... Colapsou primeiro, fodeu tudo. Depois veio o resto, mas. Opa. Acho como é que diz a minha avó, não é? Quem tem cu tem medo. Eu tenho cu. Estes se calhar são feitos a. Se calhar estão a objeto. Fixo, muito fixe. Olha como isto está bem feito. Pô. Vou tirar uma foto a isto. Uou! Tira pois. Calhar está-se a mexer. Vitela, viste as melhorias de performance? Vem aí? Acho que sim, acho que sim. E qualquer coisa. Total. 60%, mano. Fogo. Loucura. Até os meus pelos públicos bateram palmas a ver a comparação. Como é que vocês andam? Eu chegar. Mitel está a chegar. Mitel está a chegar. Ai que giro. Parece aqui o Duarte. G1000. Opa! O MFS, eles fizeram um update em que referiram exatamente isso nas notas de lançamento. Que tinham melhorado a cena, que é para o tráfego aparecer todo nos tickets. Tipo o tráfego aquele offline do simulador e aparecer dos VATSIMs e isso tudo. Está muito bem feitinho. Parabéns, estou há quanto tempo daí? Como é que eu vejo isso? E... Flight plan? 50 milhas. Hã? Não. Parece ser menos.
Ah, vou aqui à praia um bocadinho. Tanto barco. Mais uma boa foto. Opa, já tenho ele no mapa. Aí tem que começar a descer. Ah, também vou começar a descer. Ele está descendo para os 1500 pés. Era um grande caravan e um beach burn. Estou muito curioso de ver como é que isso vai correr. Tem um helipad aqui no... iate. Yeah, com piscina, claro, porque no meio do oceano não há muita água, é melhor ter uma piscina num barco. Há coisas que realmente... Sou uma abelha. Um entorno do mel. Chupa aqui, chupa ali. Credo. Ai, isso é só uma abelha. Pumba. A ilha. Estou. Estou a vê-la. E descer mais rapidamente. Idle. Estes barcos são um bocadinho estáticos, com tanta onda. Vou entrar pela radial. Um 40 do VOR de São Bartolomeu. Pronto. Uhum. A 2000 pés e depois vou fazer uma volta à esquerda. Uma volta, exato. Epá, é só trovoada. É, isto piorou um bocadinho. Como se não bastasse. É verdade. Não. Ir mais depressa. Um minuto. Não estás. Vou fazer inbound por cima da baía, depois volto à esquerda. Ok. Vou limpar o ecrã. Para de ver coisinhas. É este gajo? Não, é só o ecrã sujo. Acho que vou desligar o autopilot. Fazer isto à mão. Não é nada. Piloto que é piloto.
Opa! Onde é que tu andas afinal? Onde é que andas? Esse VOR é onde? Deixa eu ver se encontro o VOR. É onde não existe. Estou a brincar, caralho. Ah, ok. Pronto, já está a brecar esta merda outra vez. Cara. Brecar? Ah, tipo aos soluços. Sério? Estou a passar agora, vou passar por cima da baía. Por cima do monte. Passa uma vez. Estou a tentar. E estou a vir da direita para a esquerda da pista. Vou passar agora por cima ao fundo da pista. Ao fundo da pista. Mas vai ter cuidado com o drone, não é? Tipo a 1000 metros. Olhar um bocado para cima. Já não viste? Já vi. Agora não é o ecrã sujo. Vou dar a volta à esquerda. Que maravilha. Vou tentar acompanhar. Não consigo. É mais rápido. Bora lá ver. Checou dela. Checou dela. Onde é que andas? Como é que é? Onde é que andas? Estou aqui a chegar ao enfiamento da pista. Roger. Bora lá ver. Tirar aqui o breve. Isto aguenta. Onde é que tu andas? Bitela. Quer já aqui o trono de mão? É melhor. Para aí as máquinas fotográficas. Tá, eu estou aqui. Estou aqui agora a entrar na via lá de cima. Já no alinhamento da pista. Caramba, não te vejo. Pumba. E já te vais embora, Vitela. Boa sorte, Vitela. Cockpit estérico. Os filhos. Vai devagar, hein? Quase no stall. Ui. Oi, oi, oi! Boa, boa, boa! Ai. Não estás com ar de quem quer aterrar, não. Ok. Foi uma boa tentativa. Foi a tentativa número 1.
Estava mesmo a passar por cima das árvores e esta porcaria travou. E Eduardo, onde é que anda? Já não falta muito. Lá é. Eduardo vai aterrar um Airbus. Não, isto não é um Airbus. Isto não é um Airbus. Olha, o Jason Trinidade foi voar para o outro lado. Opa! Está no Brasil! É, olha o Gouveia. Que grande Gouveia. Ai, o Coxa. Grande Coxa. Tem, está ali no chat. Ah. Cheiras mal, catrapo na... O quê? Catrapo na arra. Fiz um clipe. Faz um clipe? Foi, mas é mesmo Coxa. Coxa, és mesmo Coxa. Mas fizeste um clipe que é daqueles de meter nos, nas folhas? Aqueles clipes? Olha, já vejo ali. É, tens de ver o outro? Ah, clipe da Twitch, ok. Queres ir tu primeiro ou Eduardo? Posso ir. Maravilha. Como é que vais fazer a aproximação, Eduardo? Mais ou menos como está na carta. Supostamente isto tem aqui uma aproximação, que é ir ao Sugarloaf. Já sei lá onde é que é o Sugarloaf. Tivendo a boca. Como é que vais fazer a aproximação, Eduardo? Mais ou menos como está na carta. Se tivesses visto a carta, se tivesses visto a carta, sabias. Oh. Se tivesse visto a carta. Duarte, report position. Era aí. Eu espero. 3 miles of final. Oh, Beatle, me podes ir. Então vai tu. Não, estou acima de ti. É como o avião acompanhar. É mais lento que o teu. Opa lá. O meu avião é muito mais lento que o teu. Isto não. Assim o céu na caravana. Eu tenho que fazer aqui uma travagem de repente. Não faças travagem, mais valia, vai à frente. Não, tenho que me mandar aqui aos porcos para aí abaixo. Mandas aos porcos. Ah. Como é que vocês andam, pá? Não te mandes aos porcos. Como é que vocês andam? Morramos os dois. Não, morramos. Isso é que era bonito. Agora não vejo isto. Agora vai. Espera, mas eu já estou a dormir em pé, à vossa espera. Onde é que vocês andam, pá? Opa, olha para a ponta da pista. O Beatle está aí na short final. Short final? Estou a chegar a... Já vi. Outra vez. Caraças. Então. Bem devagar, mesmo no limiar do stall. E depois aí, idle. Isso mesmo, em arrasto para ar. Isso mesmo!
Eia, brutal! Brutal! Muito bom! Muito bom! Muito bom! Idle, idle! Faz reversers! Faz tudo! Dá-lhe! Ai, um bocadinho bounce! Ai! Yay! Dá para bater aí palmas na cena da Twitch? Muito bom! Muito bom! Muito bom, olha para o espaço todo que sobrou. Agora isto não tira. Muito bom. Anda, Eduardo, podes vir. Eu quero ir. Foi muito bom. Mesmo ali, às vezes. Mas não é fácil, né? Tens de estar ali a controlar, se não. Não dás um grande stall. Yeah. Tens de ir bem devagar, porque senão. Pumba! Morto o artista. E agora, Duarte, onde é que andas? Oh! Ui! E no meu foi bom. Poderia ter sido mais suave. Mais suave. Não, eu estou-me a rir, é porque é o. Sempre é o A320, como o Miguel estava a dizer. Pois é. Caraças. Um avião enorme. É a merda das. Vou tirar aqui o screenshot também. A320 a aterrar em São Bartolomeu. Nunca antes visto. Olha, mas eu acho que era uma merda dessas que um gajo havia de fazer. E pôr aviões impossíveis de aterrar em certos aeroportos. Olha, para a próxima, vai mesmo. Ora! Aproveite e mudou o nome do seu stream para Swiss 002. Hã? Não percebi a dica. O que é que o Swiss 002 tu fez? Então, 001. Mete o 747 no. Em Gibraltar. O Antonov. Que... Bora, fazemos um A320 Challenge em Courchevel. Olha. Quando é que queres fazer isso? Próxima sexta-feira. Ah, pronto. Ora bem, Cabanhaco. Era aí, Eduardo. Deve lá. Oh, não nos amasses. Não, eu vou-me afastar. Olha, pronto, ai, já pomba. Partiste a minha cauda. Pronto. Entraste em despesas, Eduardo. Oh, Gobeia, faz clipe disto. É, já me está a ver. Tá bem, pois, tá bem. Foi fixe, não é fácil isto. Não. Eu diria umas aterragens reais neste tipo. Então vá, mas eu já estava mesmo aqui a dormir em pé, pá. Força. E amanhã também tenho de ir a... Vou terminar ali por aqui. Poxa. Amanhã vou trabalhar o dia inteiro lá no aeródromo para fazer horas. Neste Tarrel e... Sei lá, fazer o quê. Estou para ver a merda que vai sair daqui. Mas pronto. Estava a pôr aqui a outro e havia aí uma música que um gajo punha, mas já nem lembro como é que isso é. Bom.
Opa, novidades no XP, espera aí, deixa eu ver o que é que se passa. É, eu vi um vídeo qualquer, é verdade. Vim só dizer. Opa! Então, agora temos um clipe. Uau! E que o Vitella não viu. Ah, não. Vitella não viu? Não viu. Fiz dois até, fiz o que o Vitella me mandou e fiz outro. Vai devagar, vai devagar. Escrevi sim, foi o que ela disse. Normalmente é o que dizem, é. Tipo, os prazos são. Acha graça? Estou o Vitella. Vitella, estou o Justino, estou. Não é Justino. 3:30. É o Sr. Jerónimo. Sr. Jerónimo? E que tal o Sr. Bernardo? Este se sentem mal, não era? 30. Jerónimo Martins. Esse gajo já morreu, pois já. Martins, não. Martins. Isso é outra coisa. O Martins é o do Pingo Doce? Jerónimo de Souza. Ah, ok. O do Martins é do Pingo Doce, já morreu. Não. Já, pois. Acontece aos melhores e aos piores. Jerónimo Martins é os donos do Pingo Doce, ó, Camilo. Olha, vão fazer um 330 default. O X-Plane? Uhum. O X-Avião? Uhum. Vão fazer o quê? Um A330 default. Vão lançar. 330 default? A sério? É. Yeah. Para ter a tal cena do fly-by-wire default, pois é. Nós falavam nisso, sim. X-Plane vai pôr um A330 default. Vocês sabiam que o grupo Jerónimo Martins tem mais lojas na Polónia do que em Portugal? Houve uma cena qualquer deles saírem com a sede de Portugal, já foi um bocado coisa, porque pronto, né? Não, literalmente eles têm mais lojas lá do que cá. Eles têm mais lojas lá do que cá. Qual é o nome das lojas lá, sabes? Está no site deles, acabei de fechar isso, mas tem tipo um nome. Tem tipo o nome de uma. De uma. O nome, o logotipo de uma Joaninha. Ah, bom. Quem é essa croma, Justina? Era uma professora de história que eu tinha. E? O que é que tem a ver com isso? É bonita, não é? É. Mas eu vou. Ah, realmente. Os grandes caravanas. Estou aqui a ver um grande caravana a aterrar, ou. Vitella. Ah, não, isto parece um. Agora não sei se é um grande caravana ou se é um Pilatos. Ai, ai, ai. A TBM também, já. Eles passam mesmo baixinho ali, meu. Que cena. Mas isto é impossível. Mano, é impossível um gajo apontar para o threshold nesta coisa, meu. São doidos, meu. Olha como este gajo vem. Este gajo parece que já vem no ar com reversers. Deus nosso senhor. Ai meu Deus. Não é possível. Não, é possível, mas é chão de fogo. É malta com mãozinhas a sério, caralho, fogo. Oh, vou acabar a live por aqui. Paja. Até a próxima, todos. Não se esqueçam para a semana então. É o Challenge 320 Challenge. Em Courchevel. Abraço. Ai ai ai. Seven, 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 stand by for identification.
359 identified, confirm your next waypoint. KLM 26, radar contact lost. 3606 from present position, direct to Captain. Delta 552, follow the alarm, just lost for Charlie. Check 300 degrees, 10 knots. Nikki 186 is approach Batard, identified. Continue descent level 100, direct to PSX.